Ó, o que eu tava fazendo é isso aqui, ó. Você fica. Eu fico brincando aí, saiu um negocinho, eu achei que ficou legal, ó. Só que aí daqui em diante eu já não sei mais pra onde eu vou, entendeu? Tipo, nenhum encaixa que eu tentei aqui não fica legal.